Olá, eu estou aqui num trem indo para Viena e, como a viagem é demorada, eu comecei a pensar em várias coisas e eu cheguei à conclusão que acontecem várias histórias peculiares nessas viagens que eu faço para gravar Fantástico Mundo de Tati, que eu acho que eu mereço contar umas delas em vídeos para vocês se divertirem com o meu desastre. O que aconteceu foi, dessa vez eu programei uma viagem de 6 dias para gravar em três capitais europeias: Praga, Viena e Budapeste. E aí eu fui para Praga de Manchester de avião, fiz os vídeos de Praga, tudo certinho, e agora eu estou indo para Viena de trem, depois de Viena para Budapeste de trem de novo, e de Budapeste para Manchester de avião. Beleza. Deu tudo certinho, eu fui no hotel, peguei as minhas malas, peguei minha passagem, cheguei na estação de trem, achei a plataforma, tudo tranquilo. Só que eu tinha algumas moedas tchecas ainda que eu não tinha gastado, e moeda tcheca é muito desvalorizada, então, tipo, você tem muito dinheiro, mas não vale quase nada em reais. Eu falei, pô, vou gastar esse dinheiro aqui com comida e presentinhos, lembrancinhas, porque eu não preciso ficar trocando esse tanto de nota por, sei lá, 1 euro. Não dava 1 euro, dava mais um pouquinho, mas eu não queria ficar trocando e trocando e trocando, entendeu? Então, eu aproveitei para gastar lá. Beleza, gastei, esperei o trem chegou, eu entrei no trem certo, chequei, trem tá certinho, cheguei, entrei, as minhas poltronas estavam vazias, sentei na poltrona, tudo tranquilinho, certinho, beleza, o trem começa a andar. Aí a moça vem checando as passagens da gente, ela chegou em mim, eu entreguei meu papel e falei, pensei, tô de boa aqui no meu lugar certinho, no trem certinho, sossegada. Aí ela passou a maquininha que confere o código de barra e a maquininha recusou. Ela tentou de novo, recusou de novo. Ela tentou mais uma vez, recusado. E ela resolveu pegar o papel e conferir a minha passagem. Foi aí que ela descobriu que eu havia comprado a passagem correta para este mesmo trem, neste mesmo horário. Só que para o mês que vem, nessa mesma data, o mês que vem. E aí ela falou, olha, você comprou passagem para o mês que vem. Eu falei, puta que o pariu, já comecei a apavorar, né? Falei, e agora? Fudeu, o trem já tá andando, o que que vai rolar? Ela falou, fica calma, é só você me pagar a passagem aqui agora e depois pedir o reembolso dessa passagem que você já comprou. Eu falei, ah, beleza. Então tá. Aí fui tirando o meu cartão da carteira, porque eu tinha gastado todas as coroas tchecas que eu tinha lá na estação. Vocês estão lembrados, né? Peguei o meu cartão, ela olhou para mim e falou, só que a gente só aceita dinheiro, só aceita coroa tcheca. Eu falei, o quê? Você só pode estar me zoando. Falei, moça, mas tudo que eu tenho é cartão. E o trem andando. Falei, puta que me pariu. Eu já compro as passagens antes para não dar esse tipo de imprevisto e agora estou me fudendo exatamente porque eu fiz uma porcaria e não chequei. E o detalhe é, a passagem, ela é toda escrita em tcheco. Então tudo que eu consegui identificar foi o lugar que eu tinha que sentar. Quando a mulher falou que estava dando errado, eu imaginei que era o lugar que eu estava sentada que estava errado. Não era. E eu olhava aquela passagem e não entendia porra nenhuma. E aí, beleza. Aí ela falou, talvez você consegue no restaurante aqui dentro do trem mesmo, conversar com a moça, ela passa o montante que eu preciso para você pagar a passagem no cartão e te dá o dinheiro. Falei, beleza. Aí fui lá conversar com a moça. A moça, ah, eu não posso fazer isso, não posso, não posso. Aí eu falei, moça, pelo amor de Deus, vocês vão me deixar na próxima estação, é de madrugada. Não tem nenhum outro trem para Viena hoje de novo. Eu vou ter que dormir na estação. Aí a moça falou, não, vou tentar fazer então. Ela pegou a maquininha de cartão, foi tentar passar meu cartão, a maquininha não ligava, de jeito nenhum. Ela foi ver o que estava rolando errado com a maquininha. Foi aí que ela se deu conta que o cabo estava simplesmente quebrado, destruído. Ela mostrou a maquininha para mim e os fiozinhos estavam todos fora do cabo. Tinha soltado o cabo. Não tinha conserto. Não tinha o que fazer. Não era uma conexão de internet que tinha caído, nem nada parecido. Eu falei, puta, agora fudeu, fudeu. A mulher vai me deixar na próxima estação. Na verdade, o que se passava na minha cabeça é que ela ia mandar o motorista parar o trem e ia me chutar para fora do trem, no meio do caminho, no meio do nada, sem um puto no bolso. E eu, puta, o que eu vou fazer agora? O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Tô fudida, tô fudida, tô fudida. Aí, no desespero, naquela. Porque eu fico agoniada.
Eu peguei minha carteira e comecei a fuçar na carteira para ver se eu, pelo amor de Deus, não surgiam as coroas tchecas ali. E aí descobri que eu tinha uns euros que eu tinha guardado da viagem passada para quando eu fosse num outro país que usasse euro eu poder aproveitar. E aí peguei aquelas notas de euro e falei: moça, você não aceita euro? Pelo amor de Deus, aceita euro, porque isso é tudo que eu tenho. Aí ela falou: vou ver com o meu gerente lá, chefe. Ela foi para lá, ficou um tempão. Ela voltou, aí eu olhei na cara dela com uma carinha de gato do Shrek, sabe? Aí ela falou: olha, o meu chefe falou que eu posso te ajudar, já que a situação é complicada mesmo, eu vou transferir em euro aqui, e aí você pode me pagar em euro. Só que eu não contei quanto euro eu tinha. Tinha umas notinhas, eu falei: isso tem que dar, né? Eu falei: quanto que é? Aí ela falou: 20 euros. Aí eu catei as moedinhas e as notinhas e juntei tudo aquilo que eu tinha. Sabe quanto que deu? 20 euros. Tudo que eu tinha na carteira de moeda e nota picada deu exatamente 20 euros, que era o que eu precisava para chegar em Viena. Eu entreguei para ela, agradeci o resto da minha vida. Falei: muito obrigada, moço, muito obrigado mesmo, muito obrigado. Você salvou a minha vida, eu ia ter que dormir na estação. E agora eu tô rindo. Mas há 30 minutos atrás, eu estava quase chorando de desespero de não ter dinheiro, não saber onde que eu estava e ser expulsa do trem. É foda. Isso serve para demonstrar que, às vezes, não importa o quanto você planejou e planejou e planejou uma viagem, sempre pode acontecer um imprevisto que pode vir a foder tudo. Essa história aconteceu hoje. No próximo vídeo eu vou contar para vocês de uma história que já aconteceu alguns meses atrás, do dia que o oficial do aeroporto de Manchester me bloqueou falando que tinha uma arma dentro da minha bagagem.